a respeito das sessões secretas no Senado Federal, com base no que orienta o regimento interno, é correto afirmar que antes de se iniciarem os trabalhos, o presidente determinará a saída do plenário, tribunas, galerias e respectivas dependências de todas as pessoas estranhas e de todos os funcionários da casa, sendo vedada a presença de qualquer servidor. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Art. 192. Na sessão secreta, antes de se iniciarem os trabalhos, o presidente determinará a saída do plenário, tribunas, galerias e respectivas dependências, de todas as pessoas estranhas, inclusive funcionários da casa. Parágrafo único. O presidente poderá admitir na sessão, a seu juízo, a presença dos servidores que julgar necessários.